akigames aqui. E bom, galera, a gente tá aqui em busca, numa aventura para achar uma cachoeira aqui na minha cidade, já que tem bastante aqui. Então vamos lá, falou! Então, galera, chegamos aqui num tipo de uma caverna. Vocês podem ver aí, ó, na filmagem. É muito difícil chegar aqui, é muita mata. E agora a gente vai tentar descer lá na cachoeira, porque aqui é só a caverna, ok? Falou! A gente chegou aqui numa cachoeira aqui da minha cidade e agora vocês vão curtir as imagens. Falou! E aí, o que você achou? Ah, legal. Essa subidinha? Meio cansativo, mas... Então tá bom, falou. Tchau. Você caiu, né? Não. Não machucou? Não. Então tá bom, não machucou, tá bom. Vamos lá? História você vai ter pra contar depois. E ó o fio aí, ó, direito, ó o fio, passa por baixo. Pô, tem que vir com chuteira de cravo aqui. O que você tá achando Resgate. da experiência? O resgate. Não tá gostando não, né? Mostra aí o braço. Voltou da guerra. Deixa eu ver. Nossa, olha. E as pernas, vamos ver. Eita. Nossa. Talvez, será que você caiu? Ai.
Estamos subindo aqui Deixa eu tirar uma foto. na guerra. Foi um resgate. Por que você não vai conseguir direto no Nipo? Vamos gravando até lá, Tô passando mal. tá? Quer parar um pouco? Hã? Uhum. E Kiozinho? Qual que é seu maior desejo agora? Água. Água? Água. Você não trouxe garrafa de água? Esqueceu? Então vai, Eu vamos lá. nem sabia que na cachoeira. Só foi pra pôr tênis, como que eu ia saber? Please don't wait here until your faith is shaken. There's a whole lot of good on your mind and on my mind. And I know that right now I'd like to play the part to rebuild you one more time. Então, galera, foi esse o vídeo de hoje. Vocês que acompanharam a nossa aventura em busca das cachoeiras. Então, foi esse o vídeo. Assiste esses vídeos aqui no card de cá. Eles estão muito legais. Se inscreve no canal aqui embaixo. Dá muito likezão. Então foi isso, galera. Falou, falou e tchau!